E aí, pessoal, tudo beleza? Passando aqui bem rápido aí para te dar alguns recados aí, tá? Te pedindo aí, eu quero te pedir que você se inscreva no canal, tá? Se você não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho aí das notificações para ajudar aí o nosso canal a crescer, tá? A gente tá chegando aí já nos o objetivo é alcançar 10 mil inscritos, né, nesse canal. Então, se inscreve no canal, deixa o seu comentário também. E também tem mais alguns recados para te passar. Assista nossas playlists de filmes, tá? A gente passa sempre aqui as melhores recomendações de filmes para você. Se você gosta de filmes de ação, ficção, suspense, drama, aventura, fantasia, filmes para você se divertir com a sua família, eu te passo aqui as melhores recomendações de filmes nesse canal, tá bom? Então, por isso aí, então te peço aí, se tu quer ajudar o canal a crescer, isso ajuda o YouTube a entregar mais os vídeos aqui do canal. Então, deixa um like, ativa o sininho das notificações e se inscreve no canal, beleza? E é isso, pessoal. E vamos para o vídeo. E aí, pessoal? Tudo certo? Tudo beleza? E agora, vamos falar sobre o filme Inspirador, que vai te deixar fascinado. Estou falando de Estrelas Além do Tempo. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética. Nesse cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara Penn Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monáe. Essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não tem limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. As personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme, então. O filme é baseado no livro de não ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo do John Glenn, primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughan foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética. Neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, três mulheres brilhantes
tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. As personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. Personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que
trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme, então. O filme é baseado no livro de não ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octave Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. As personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme, então. O filme é baseado no livro de não ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octave Spencer e
Jenny Monai. Essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não tem limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. As personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. É uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética. Neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não tem limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. As personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly.
as três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais, que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo do John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abrir um caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. Personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais, que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo do John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abrir um caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes
de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não tem limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. As personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não tem limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. Personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano.
Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo do John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughan foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética. Nesse cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não tem limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. As personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme, então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais, que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo do John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughan foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética. Nesse cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino,
mostrando que o talento e a perseverança não tem limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. As personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abrir um caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não tem limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. Personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra.
Dorothy Vaughan foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, nesse cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. As personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme, então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais, que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughan foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos.
Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. As personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo do John Glenn, primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, nesse cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. Personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. É uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo do John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais
ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. Este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, nesse cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. As personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme, então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais, que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughan foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abrir um caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. Personagens enfrentam obstáculos enormes,
mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. Personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais, que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino
e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mas precisamente nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, nesse cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octave Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. As personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais, que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo do John Glenn, primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughan foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mas precisamente nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, nesse cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octave Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. Personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir
sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo do John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética. Neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. As personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo do John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60,
durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética. Neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. Personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. É uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais, que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughan foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abrir um caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughan e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. Personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. É uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos.
E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara J. Penn-Hanson, Octavia Spencer e Jenny Monai, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. Personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, três mulheres brilhantes
tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara de Penn Hanson, Octave Spencer e Jenny Monae, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. As personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia. Mais precisamente, nos anos 60, durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, neste cenário desafiador, conhecemos Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, três mulheres brilhantes que tiveram que enfrentar barreiras e preconceitos para mostrar ao mundo seu talento. Interpretadas por Tara de Penn Hanson, Octave Spencer e Jenny Monae, essas personagens nos cativam com sua força, inteligência e determinação. Elas desafiaram todas as expectativas e provaram que mulheres são capazes de realizar grandes feitos, mesmo em uma sociedade dominada por homens. Estrelas Além do Tempo, um verdadeiro exemplo de empoderamento feminino, mostrando que o talento e a perseverança não têm limites. Essa história real nos inspira a acreditar em nossos sonhos e a lutar por igualdade de oportunidades para todos. Além de nos emocionar, o filme também nos ensina valiosas lições sobre resiliência, superação e união. Personagens enfrentam obstáculos enormes, mas nunca desistem de lutar por seus direitos e pelo reconhecimento que merecem. É um daqueles filmes que tocam o coração e nos faz refletir sobre o poder da determinação e da igualdade. Uma verdadeira homenagem às mulheres que abriram caminho para tantas alcançarem seus objetivos. E agora vou te trazer alguns fatos que nunca te contaram sobre este filme. Estrelas Além do Tempo é um filme baseado em fatos reais, que trata a história de três mulheres afro-americanas que
trabalharam na NASA durante a corrida espacial nos anos 60. Aqui estão alguns fatos interessantes sobre esse filme, então. O filme é baseado no livro de não-ficção de Margot Lee Shetterly. As três personagens principais do filme, Katherine Johnson, Dorothy Vaughn e Mary Jackson, são inspiradas em mulheres reais, que fizeram contribuições significativas para o programa espacial americano. Katherine Johnson foi uma matemática e cientista espacial que calculou as trajetórias do voo para várias missões da NASA, incluindo o voo de John Glenn, o primeiro astronauta americano a orbitar a Terra. Dorothy Vaughn foi a primeira supervisora afro-americana da NASA e também foi uma das primeiras programadoras de computador. Mary Jackson foi a primeira engenheira negra da NASA e desafiou as restrições raciais ao obter o diploma em engenharia aeroespacial. E este filme aborda as dificuldades enfrentadas por mulheres no ambiente predominantemente masculino e o segredo da época, mostrando que elas superaram obstáculos e abriram caminho para futuras gerações de mulheres na ciência e na tecnologia.